Então fala aí pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui de Dead by Daylight. E dessa vez mais um videozinho aqui de dicas de Dead by Daylight pra quem tá começando, pra quem tem um pouco de dúvidas aí ainda. Espero que eu consiga ajudar ao máximo e tirar o máximo de dúvidas nesse vídeo aqui sobre quais sobreviventes upar primeiro, quais perks são os melhores pra sobreviventes aí. Eu já posso adiantar pra vocês que os perks metagames de sobrevivente, aqueles melhores perks, aqueles perks que a galera mais usa, são 99% deles gratuitos de sobreviventes que já tem no jogo, que você não precisa comprar DLC para pegar um perk dele, né? Então, eu vou começar aqui, para quem tá começando aqui no jogo, não entende muito, eu vou recomendar a Claudette, tá? Claudette padrão, upem a Claudette, a primeira sobrevivente, na minha opinião, que vale a pena ser upada, a Claudette. Você não precisa jogar sobrevivente, oh meu Deus do céu. Você não precisa jogar naturalmente com a Claudette pra upar ela, tá? Você pode jogar com qualquer outro sobrevivente que você goste, porém, você junta Blood Points pra upar ela na teia, tá? Até pegar o nível 40. Por quê? Pegando o nível 40, você desbloqueia a autocura. Pra pessoas novas, esse é um perk excelente e que vai ser de grande ajuda. A autocura nada mais é que você pode se curar caso você esteja aí no estado machucado aí, se curar completamente, beleza? Então é um perk muito utilizado aí pela galera de ranking mais alto aí, que eu... Ranking alto que eu digo pra vocês é tipo, do 20 ao 15, até mesmo no ranking 10, até mesmo no ranking baixo a galera ainda usa, é um perk muito utilizado, tá? Muita gente faz bullying com esse perk aqui, porque a galera esquece de fazer qualquer outra coisa no jogo, fica só se curando no canto do mapa, mas ainda assim, em alguns casos, ele consegue ajudar bastante, tá? Principalmente se você tá começando agora no jogo, na minha opinião, é o primeiro perk que você tem que buscar. O segundo perk, na minha opinião, que você tem que buscar é upem o David King até o nível 35. No nível 35, vocês têm aqui, então, o Duro na Queda. Vocês também vão desbloquear aqui o Vamos Viver para Sempre, que é um perk muito bom, que você ganha Blood Point extra para cada pessoa que você salva do gancho, tá? Mas o perk meta da vez aqui é esse daqui, ó, do carinha correndo aqui, que é o Dead Hard. O que que ele faz? Quando você estiver machucado e estiver correndo, quando você apertar E, você vai dar tipo um dash pra frente, e nesse dash que você dá, você fica completamente imune a qualquer hit do killer. Porém, ele depende um pouquinho aí de noção de jogo, um pouquinho aí, é claro, de saber jogar, de saber usar ele na hora certa e tudo mais. Normalmente ele é mais usado pra você conseguir alcançar uma janela a tempo antes de tomar o hit do killer, conseguir alcançar uma pallet antes de tomar o hit do killer, ou talvez até mesmo pra driblar algum hit possível ali e tal, quando tiver acabado de sair do gancho e tudo mais, né? Então, na minha opinião, ele é um perk muito utilizado nos rankings baixos, porém, como a gente tá falando aqui de pessoas que começou há pouco tempo no jogo, começou agora, vai necessitar de um pouquinho de noção de jogo, mas ele, na minha opinião, é o melhor perk de exaustão do jogo, tá bom? Ou, né, talvez um perk um pouco mais fácil de exaustão seria o perk da Nia, ou talvez mesmo da Meg, mas da Meg eu não recomendo muito, porque muita gente fica só andando no mapa, não aproveita, fica com medo de gastar o perk, então não vou recomendar o da Meg, tá? Recomendo então o da Nia, que seria, deixa eu ver em qual level que libera. Libera logo no level 35, tá galera? Que é o Balanced Landing. Pra usar esse perk aqui, que basicamente você pula de algum lugar alto aí, e quando você cair, a sua queda vai ser amortecida e você vai dar um sprint aí, né? Um burst de velocidade de 150% durante 3 segundos. Então você consegue se distanciar do killer aí, tomar um fôlego a mais aí no looping, né? E é de grande ajuda. Então, na minha opinião, fica a critério de vocês. Ou vocês upem a Nia até o 35 para pegar o Balanced Landing, ou vocês upem o David King até o 35 pro Dead Hard. Na minha opinião, o Dead Hard é melhor, tá? Mas tem gente que prefere o Balanced Landing, tem gente que prefere o Arrancada Explosiva. Vai do gosto de vocês, tá? Na minha opinião, o Dead Hard é melhor. Depois do Dead Hard ou do Balanced Landing, o que que eu upo pra pegar aí pra... que vai ser melhor na minha build? O Borrowed Time, tá? Aqui, ó, do Bill, tá? O Bill, eu acho que ele é gratuito em todas as plataformas agora, tá? Pelo menos no PC, ele sempre foi. Bom, o Borrowed Time vocês liberam aqui no nível 40, né? Se eu não me engano. Nível 35, tá? Perdão, então vocês liberam o Balanced Landing com a Nia lá no nível 30, tá? Aqui, com o Bill,
nível 35, vocês liberam o Tempo Emprestado, que é o perk anti-camping, tá? Quando o killer tá próximo do gancho, né, do seu amigo ali enganchado, e ele tá meio próximo, tá batendo o coração ainda, você tendo esse perk, você pode ir lá salvar o seu amigo, e seu amigo ganha 15 segundos de estado imune. Você, o killer pode bater no seu amigo ali, que o seu amigo não vai cair, ele fica com 15 segundos de imortalidade, de invencibilidade, tá? E após esses 15 segundos, o teu amigo vai ter 10 segundos aí pra se tratar, porque senão ele vai cair. Então ele tem que achar um lugar seguro ali, se tratar, e aí sim ele pode se curar novamente e continuar jogando. Então é um perk excelente e tem que ser buscado aí, já que é um perk gratuito, tá galera? Então recomendo muito pra vocês os perks aí metagames de sobrevivente. E o quarto perk, na minha opinião, seria o da Lowry, só que a Lowry é DLC, você precisa adquirir a DLC dela para poder ter o perk Decisive Strike, que é o ataque decisivo, que quando você for salvo do gancho, né, que é esse último aqui, ó, nível 40, você libera ele, eu acho, é, nível 40. Quando você for salvo do gancho e um killer estiver em cima de você e ele te focar, né, o famoso túnel, e te derrubar, você tem aí um minuto, né, dentro desse tempo que você foi salvo e o killer te derrubar, você tem um minuto pra poder dar tipo uma facada nele, né? Dar um golpe nele e sair dos braços dele. Você vai ter tipo uma... como é que eu posso dizer? Um minigamezinho ali, tipo de gerador. E você acertando, você sai dos braços do killer. E o killer fica stunado por 5 segundos. Então você consegue aí mais um fôlego, né? De looping aí pra continuar vivo no jogo, tá? Então esse aqui seria o quarto perk meta de sobrevivente, tá? Teria também, né, já que, eu não posso comprar nada ainda e tal, qual o outro perk melhorzinho aí que a gente tem? A gente tem o da Meg, que é o famoso Adrenalina, esse daqui que você pega no nível 40 também, tá? O Adrenalina, simplesmente, ele só vai ativar no final do jogo, e se você tiver machucado, ou até mesmo no estado deitado ali, né, morrendo no chão, assim que finalizar o último gerador, você simplesmente levanta, né, e fica no estado machucado ali, então se você tiver deitado, você passa a ficar levantado machucado, e se você tiver machucado, você é curado completamente. Então ele cura um estado de vida no final do jogo, assim que os portões são energizados ali, né, que os geradores são feitos. Então é um perk extremamente usado pela galera do nível do ranking 1, ranking 2, ranking 3, ranking 7, 8, né, então é um perk extremamente usado por essa galera. Sem falar também que ele dá um estado de exaustão, tá, de 60 segundos, então se você tiver um dead hard na build, você não vai poder usar ele porque você vai estar no estado de exaustão de 60 segundos, tá? Então, basicamente, é um perk muito bom, né? Vale a pena você ir atrás se você não tem dinheiro ainda pra comprar a Lowry pra upar o Decisive Strike. Vai atrás da Meg aqui e libera o Adrenalina, tá? Então, basicamente, esses são os perks metas de sobrevivente. Então, a gente tem Autocura com a Claudette, tem Borrow Time com o Bill, tem Dead Hard com o David King, tem Balanced Landing com a Nia, tem o Decisive Strike com a Lowry e tem o Adrenalina com a Meg, tá? A gente também teria o Light com a Fang, ela também é de DLC. O Light da Fang, simplesmente quando você pular, que é esse perk aqui, ó. Quando você pular uma barricada, você sai correndo 150% mais rápido, né? Por 3 segundos. É basicamente a mesma coisa lá que o Balanced Landing, só que ele só ativa quando você pular uma janela, pular um pallet e tudo mais, tá? Tem também esse perk aqui que é muito bom, que quando o killer quebrar qualquer coisa, chutar gerador, quebrar pallet, você vê a aura dele aí por 5 segundos. Aqui tá dizendo 3 porque ele tá no nível 1, tá? Ele conta como nível 1. Então também é um perk muito bom. Mas esses que eu falei pra vocês são tecnicamente os perks mais utilizados de sobreviventes, tá? Tem outros perks também que são muito bons, mas esses que eu citei são os mais utilizados, tá? Então eu espero que vocês tenham curtido aí esse vídeo. Se você tá começando agora, se você começou aí, tem, sei lá, 60 horas de jogo já, 100 horas, 150, 200 horas de jogo, ainda não sabe quais perks pegar. Então tá aí nesse videozinho bem explicado pra vocês quais são os perks mais utilizados, os perks metas dos sobreviventes, tá? Como eu falei, tem outros perks muito bons que vale a pena você ir atrás, como por exemplo o do Adam, né? Que é o Deliverance. Quando você tiver salvado alguém da Hulk e você vá pra Hulk depois, você consegue sair sozinho, né, da Hulk, sem que ninguém precisa te salvar. Simplesmente é 100% de chance quando você tentar sair da Hulk ali que você vai conseguir. Porém, você vai ficar no estado quebrado por 100 segundos. Não vai poder ser curado durante 100 segundos aí, tá? Então, eu espero que vocês tenham curtido esse videozinho. Um grande abraço a todos vocês. Não esquece de deixar o like aí embaixo, comentar aí embaixo caso eu esqueci de algum perk muito bom.
Grande abraço, valeu, falou e eu fui.